analisando o quê? Onde está minha arma, onde está o carregador reserva e escaneando tudo ao redor, aonde que esses caras estão. O que você vai fazer? Vai entregar o que ele quer, certo? O mais rápido possível. Entrei. Perdeu. Puf, já joga o pezinho. Perdi. Sai o mais rápido possível. Vamos, o mais rápido possível. Escaneia o ambiente. Já busca. Se movimenta. Se movimenta. Isso, movimenta. Busca por dentro. Olha a ameaça. Não perde a ameaça. Ele poderia ter voltado e começado a atirar em você de novo. Então, tipo, atira já. Olhando tudo que aconteceu. Contador! Braço esquerdo! Dois disparos! Vamos! Ameaça! Identifica ameaça! Perde ameaça! Aqui, ó. Gira até a hora que você não conseguir mais girar a barra, entendeu? Não é até a hora que parar de sangrar, é até onde você não conseguir mais. Ah, consegui aqui, até aqui. Vou passar aqui a minha fita por dentro. Em volta da haste da barra de torção.